Vai. Aquela indo pro lado batidinha, Lucas. Pro lado esquerdo aqui, ó. Batendo ela. Que eu te falei lá em cima. Milhão. Dá uma rodadinha e volta. De novo. Roda e volta. Pra cima. Crava pra baixo. Bota pra rodar. Puxa pro lado. Qual dos dois? Qual é um? Já dá uma rodadinha em volta. Tentei. Socão. Tá, tá, tá. Dá uma cravadona e já era. Lá na árvore. Bem-vindos à Escola de Pipeiros, meu nome é Luciano. Hoje é dia de pipa terapia, rapaziada. É nóis! Bom, como prometido, me desculpa durante a semana que passou, eu não consegui trazer o vídeo do charutinho por questões técnicas, eu tive problema no meu notebook, tive que mandar arrumar, então não deu tempo de fazer, editar e tudo mais. Então é o seguinte, eu falei em um vídeo passado que sobre os campeonatos, as competições de pipa e como que as pipas vêm ganhando velocidade, né? Muitas vezes elas perdem a beleza, mas ganham em velocidade. E eu falei que eu ia apresentar alguns modelos de pipas aqui para competição. E é exatamente isso que nós vamos fazer hoje. Então, para começar, eu vou começar com uma pipa que eu gosto de soltar, que é uma pipa que eu curto bastante. Ela não é das mais velozes, mas com as modificações que nós fizemos nela, ela ficou sim muito rápida, muito boa de soltar, que é esse charutinho quadradinho aqui, tá? É um modelo de charuto, existem outros, eu vou trazer outros modelos aqui, mas esse é um modelo de charuto de 55 centímetros, que eu curto pra caramba. Então, eu vou ensinar vocês a preparar essa pipa, vou passar as medidas pra vocês, e a rabiola tudo certinho. Então, pra começar aqui, ó, o cabresto dessa pipa, o cabrestinho de três pontas tradicional, tá, ó, uma ponta, duas, três pontas, certo? Geralmente a gente coloca aqui dois dedos e meio, três dedos, dependendo do vento. A rabiola dessa pipa aqui, ó, modificada, a rabiola modificada, é uma rabiolinha de carbono. E essa rabiola é o seguinte, tem sete voltas. Então as quatro primeiras fitinhas são próximas e as outras são espaçadas. Aí você pode fazer um teste, mano. Eu gosto de preparar a minha da rabiola dessa forma. Você pode pegar a rabiola de carbono tradicional, botar sete voltas e ver se ela não vai rodar. Se ela rodar, aquele esqueminha. Você bota duas, três fitinhas aqui no começo para dar uma enchidinha. Ela vai parar de rodar e vai ficar do jeito que você gosta. Então, ó, a envergaçãozinha dessa pipa aqui, ó. O que, que eu faço aqui, ó? Eu dou uma volta de um lado e uma do outro. Geralmente, é o suficiente para ela ficar legal, tá? Se ela não ficar, ó, ela tá voltando, tá vendo? Eu venho aqui na lateral, ó, na vareta de cima aqui, ó, e dou mais uma voltinha de cada lado. Eu olho aqui, ó, se ficou bom, certo? Ó, estico a linha, e aí ela ficou assim, ó, envergadinha, ó, não sei se dá pra ver certinho daí, ó. Vendo a curvinha dela? Ela não pode ficar nem muito envergada, nem pouco envergada. Cabrestinho de três dedos e abre a linha aqui no esquema que eu falei, ó. E eu gosto da minha assim, ó. Eu coloco quatro fitinhas próximas, e o restante eu vou abrindo ela aqui, ó. Rabiola de carbono. Tá, ó. Sete voltas. É o suficiente pra ela ficar boa, rápida, ágil e responder bem. As medidas dessa pipa aqui, certo? Vareta central, 55 centímetros no bambu. Passada no afinador de 55. Fibra de cima, 2.2. E ela tem exatamente... 42 centímetros na vareta de cima, 42 na vareta de cima, fibra 2.2, a fibra de baixo é 1.8,
com 35 centímetros. 35 centímetros embaixo, 1.8. De bico, essa pipa tem 17 centímetros. E a caixa dela, que é o meio, tem 22 centímetros, certo? E o restante é a parte de baixo. Então essa daqui é a do Pipa Gondi, que eu gosto, que eu tô levando pros campeonatos, tô treinando com ela. É uma pipa que eu gosto bastante, ela dá uma murchadinha embaixo, ela responde bem. Ela é um pouquinho envergada aqui em cima, então ela tem 1 centímetro de envergação aqui. Essa envergação de cima eu vou mostrar pra vocês na continuação do vídeo, como é que eu faço, que é a dica desse vídeo aqui, certo? Então espero que vocês tenham gostado. Se gostou, faz ela, testa, volta aqui no vídeo e comenta aí embaixo o que, que você achou, certo? Qual a velocidade dela, o tenteio dela, se ela responde bem, se ela não responde. Como eu falei, não é das mais rápidas, mas ela é muito dura e muito boa. Então eu acredito que vocês vão gostar bastante desse modelinho de charuto aqui, beleza? Então, vamos continuar o vídeo, vou fazer uma produçãozinha rápida com o Lucas, vou ensinar vocês a fazer essa envergação na vareta. Tamo junto, nos vemos nos próximos. Deixa o like, se inscreva aqui no canal Escola de Pipeiros, compartilha com seus amigos da sua equipe. Bora pro relo e é pipa terapia. Então, rapaziada, aqui é o seguinte, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Essa armação, ela tá reta aqui, certo? Na parte de cima. Deixa eu focar aqui, ó. Ela tá reta aqui na parte de cima, tá vendo? Ela não fez aquela curvinha que tem aqui. Então, o que que eu faço aqui, ó? Eu faço a armação inteira, ó. Como vocês viram aqui, ó. A armação tá completa. Eu venho aqui depois, ó. Aqui tem uma... Da vareta de cima pra baixo, ela tem uma marca de um dedo aqui, ó. Então, o que que eu venho aqui, ó? Eu venho aqui, ó. Empurro pra baixo um dedo, ó. Pra ela poder fazer a enverga aqui certinha, tá vendo? Então, você sempre vai marcar um dedo pra cima da curvinha dela. Então, eu vou passar as medidas no final do vídeo. E aí, você sempre vai deixar aqui uma marquinha pra cima pra você poder empurrar a vareta pra baixo. E aí, ela fica com essa enverga aqui certinho. Então, essa é uma dica top pra você poder fazer as suas armações. Então, agora, a gente vai fazer... Vou mostrar pra vocês aqui como eu faço aqui a produção. Pra vocês terem uma ideia aqui, ó. Vou posicionar... Então agora eu vou mostrar pra vocês aqui como a gente faz a produção aqui de uma forma mais rápida, quando a gente tem muita pipa pra fazer. Então quando eu tô trabalhando com o Lucas, dá um salve aí, Lucas. Salve. Salve. Salve, salve. O que a gente faz? Ó, passa o colo em cima, ó, passa o colo embaixo, passa aqui. Já pega a folha aqui, já grudo ela aqui, ó. Certo? Bato aqui, ó. Tem gente que não gosta de fazer charutinho por causa da vareta de cima envergada. O cara não sabe como fazer aqui. Aqui você dá 3 cortes, ó. Um aqui e um aqui, ó. Outro aqui, um aqui no meio e outro aqui na ponta. Aí a gente vem aqui e passa a cola aqui, ó. Em cima. Essas pipas vão com bainha aberta. Tá vendo? Eu já jogo pro lado pro Lucas. Enquanto ele tá fechando lá, ó, eu já tô aqui com outra. Fazendo a mesma coisa. Vou pegar a vareta aqui, ó. Descer pra baixo e fazer a mesma coisa. Ó, o Lucas já terminou de chapar lá, ó. Vai botar pra secar. E eu já tô aqui já na outra. Mano, já vem aqui, ó. Corte, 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 corte. Corte. E corte. A gente trabalhando em dois aqui, ó, a gente fecha sem pipa, Lucas. A gente fecha em 1 hora, né, mais ou menos. Sem pipa em 1 hora. É que o Lucas já me ajuda há bastante tempo, ele já sabe como eu gosto, não preciso ficar falando. Já sabe que tem que ser tudo dobrado bonitinho, arrumadinho. Então quando tem uma pessoa que te ajuda de boa, aí você manda bala, mais fácil. Então, qualquer dúvida que tiver, só deixar aí nos comentários que eu respondo pra vocês. A gente vai ficando por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal. Ah, se inscreve mesmo, tá?
Porque eu vou ensinar muitas outras pipas que são usadas aí nos campeonatos, que você pode usar na sua temporada, que são muito boas e muito rápidas. Pipas bacanas que você pode começar a treinar aí. Quem sabe um dia você vai participar de um campeonato, você já tá com a pipa na bala. A medida. Pega aí uns. Vai pra bancada, corta a folha pra chapar. E passa a cola, só não pode deixar secar. Pendura. Tô fazendo a musiquinha da hora aí. Tá nas caras da hora, quando eu assisti o desenho lá. Nossa, cada dia ensinava um bagulho novo lá.